Mas hoje o personagem principal é o João Paulo, o meu sósia de Pereira Barreto. Então a gente não vai mais perder tempo, vamos direto para Pereira Barreto para conhecer de perto técnico em informática e formado em matemática também, o João Paulo. Ele trabalha na prefeitura lá de Pereira, mas para muitos ele é o Flávio Zanni, que aparece todos os dias aqui no B9. Você falou um negócio aí que eu quero entender. Ele é formado em matemática? Formado em matemática, mas ele trabalha no TI. Não, então peraí, então já não já somos... Ele é inteligentíssimo. Você não sabe fazer conta. Aí já tira. Nós já somos totalmente diferentes nesse aspecto. Ele eu não é sei de fazer exatas, conta. Você é de humano. Ele é técnico de informática. Ele não sabe... Gente, vem aqui, Marquinhos. Lá vai, vai. Ele não sabe mexer no celular, dá dó. Eu tenho que ficar dando aula pra ele todos os dias. Não consegue, né? Eu pago conta na lotérica até hoje. É sério, eu não sei. Mas enfim, ele tem essa aptidão e eu não. Essa talvez seja uma diferença. Mas há quem ache que tem muitas coisas que são parecidas. Nós vamos ver, e você de casa, a partir de agora, para todo mundo tirar suas conclusões. Olha só. Ai, a redação do Bem na Hora. É aqui que a mágica acontece. Deste lado, a nossa investigadora de histórias boas, Lucélia. Do outro, a risadinha da Demorou. E aqui, nesta cadeira, fica ele, o galã estiloso do horário nobre do interior, Flávio Zanni. Tudo vai bem na redação até que uma repórter língua solta, discretamente, surge com as dúvidas de alguma matéria. Gente, já tá na hora do Bem na Hora! Hein? Essa aqui é minha pauta? Peraí, gente, deixa eu falar com o Zanni. Ai, Zanni, bom dia, querido, tudo bem? Bom dia, filho. Meu bem, deixa eu te contar uma coisa. Eu não entendi nada ainda da nossa pauta de hoje. O que é que você pensou pra hoje, pra gente fazer matéria mesmo? Eu pensei em visitar uma cidade, Pereira Barreto. Você conhece? Pereira Barreto, Zanni, de novo! A gente podia morar lá, hein, Pereira Barreto. Uma cidade bonita, tem praias. Você se lembra da matéria do ovo que a gente fez? Lembro. Gente, aquele senhor foi incrível. Lembra da história dele? Eu gosto muito. A gente sempre vai em Pereira Barreto, eu gosto. Tá, e a gente vai entrevistar quem, você sabe? Não sei ainda, mas a gente vai encontrar alguém. Ô, Zanni, deixa eu te perguntar uma coisa. Já tá dando certo aquela novela que você tava fazendo? Porque você tá bombando aquele assunto, tá todo mundo perguntando, menino. Não, mas aí é segredo, eu não posso como revelar. E aquela nossa cena que a gente fez foi tão linda! O papo tava bom, como sempre, quando a fofoca é com ele, Zanni. Mas ele tinha que entrar ao vivo no programa. Corre, Zanni, você não se atrasa! Dá um pause aí. Eu vi ele correndo lá. Tem alguma coisa esquisita aí. Você não é o Zanni. Ele não é o Zanni. Ele não é. Não, peraí. Eu conheço essa pinta. Quem é você? Isso aqui. Você me enganou. Você prometeu que ia me dar uma personagem na sua novela. Falou que marcou matéria pra gente. Disse que ia apresentar ao vivo o programa Bem na Hora. E você não é você? Digo, não é o Zanni. Gente, eu tô passada. O Zanni, que então é o nosso Zanni. Quem diria? É o técnico em informática. E é formado em matemática. Como é que é o seu trabalho? Zanni, que não é Zanni. Até me confundo. João Paulo. João Paulo. João, como é que é seu dia a dia? Eu trabalho no setor de tecnologia aqui da prefeitura, né? E a gente trabalha cuidando dos servidores, suporte. Ai, para! Você viu como ele fala? Não! Isso aqui é seu? Esse trejeito é seu? Esse trejeito é seu. Mas o Flávio, ele faz assim, ele usa a mão. Você notou? Não, só de casa sabe. Vamos fazer um quiz agora, gente! Te assustei, não? Deve ter estourado o editor. Ei, vou fazer um quiz com você, coisa rápida, hein? Tudo você bem. Você tá me respondendo. Mas pra isso, a gente vai fazer um enquadramento especial, tá bem? Tudo bem. Fica stop. Stop que nem o Zanni. Seu nome completo? João Paulo Cerqueira Yamaguchi. Flávio Zanni Gonçalves. E o apelido que te colocaram aqui? Flávio Zanni. O sósia. O sósia. Real. Sua idade? 37 anos. 36 anos. Você é pai? Eu sou pai. De quantas crianças? De um menino. Bom, eu sou pai de pet. Se contar pai de pet, vale. Eu tenho um filho de 10 anos. Qual a sua profissão? Sou técnico em TI. Jornalista. Quem é que você acha que você é parecido com alguém? Pode ser famoso ou não? Olha, eu não sei.
Tem gente que fala que eu pareço o Danilo Gentili, mas eu acho que é mais pelo jeitão grande, assim, do que fisionomia. Eu sou a cara do Mr. Bean, gente. Pode fazer a comparação. Você se acha parecido com o Zani? Eu me acho um pouco parecido com ele, sim. Eu acho que nós temos coisas parecidas, sim. Nós temos um TTT ali que eu acho que pode ser parecido. E se vocês dois se encontrarem, o que você falaria pra ele? Você é o João Paulo. Eu sou o Flávio. Cara, você é bonito, hein? Você parece um cara bonito, então você é bonito também. Ô, João. Você parece esse cara aí, o Zani, mano. Parei um pouquinho. Vamos tirar uma foto, velho. Vou mandar pros caras lá. Como é que eles passam? Tirar uma foto? Ah lá, mano. Imita a mãozinha dele lá. Ele faz um negocinho lá, ó. Eu vou mandar pros caras, velho. Pode mandar? Pode. Beleza. Quer dizer, foi a partir de você, Rafa. Eu fui o culpado. Que você percebeu? Que a gente monitora o sinal, certo? Daqui, se tá pegando, se não tá, avisa você se tá com problema, o pessoal da parte técnica, ou a gente vai lá mesmo ver. E aí eu liguei, na hora que eu liguei ele tava mexendo naquele compressor, né? Aquilo ali é o terror da prefeitura, a gente liga... Seria legal mostrar depois. Eu, João, para um pouquinho aí. Você parece esse cara, é o Flávio Zani. Que jeitão, né? Ele fala... Parece? Eu vou tirar uma foto. Aí eu tirei a foto assim, cara, eu posso mandar pra eles? Ele concordou e a gente mandou, mas tipo, ah não, os caras não vão nem ligar, vão gostar da brincadeira e tudo e ok, beleza, né? Aí vocês entraram em contato com ele, ele chegou falando que eu não acredito, João. Eu já me rendi, acho sim. Agora eu também acho parecido. Eu também acho, vou começar a lhe chamar de Zani aqui. O Zani de Pereira Barreto. Você já pensou, João Paulo Sosa do Zani? Será que o uso da sua imagem, por mais que você... Ele, bom, se você é mais velho e ele é mais novo, então, pela lógica, ele tá imitando você. Não é isso? Exatamente. Será que isso não cabe uma indenização por uso indevido de imagem? Procura aí, dá Vou Google, pesquisar. Vê aí. Mas não fala que foi eu que te dei a ideia, hein? Longe de mim. Não, ninguém vai ficar sabendo. Não. Vê aí, dá um enter. Menino, já tem! Olha! Olha aqui. Gente, o menino já tá vendo todos os artigos. Vê quanto é que dá de time. Não fala, porque eu que te dei a ideia. Não fala. Ih, gente, entendeu? Olha, usa... Ali, ó. Não pode usar o personagem principal do apresentador, não pode usar. Gente, Zani. E sabe o que é o pior? Que a Renatinha demorou também. Tem outra sósia lá em Birigui, menina. Não dá essa ideia. Tá gravando, Júnior? Eu mereço, hein? Você merece. Eu só falo uma coisa. Tanto o João Paulo quanto a Nalanda, eles têm que tomar um pouco de cuidado com a Priscila, porque ela deu essa ideia, mas com certeza ela vai querer metade da indenização. É. E se eu não querer mais, 70%. 70% pra ela. Também acho. Mas o que, que você achou, eu e o João Paulo? Eu acho vocês super parecidos, sim. Embora eu ache o João Paulo muito mais bonito que você. Ó, ele tem mesmo esse jeito tímido aí, mas tem muita coisa semelhante. O rosto, eu acho que tem algumas semelhanças. Mas sabe o que acontece, Flávio? Você tem um olho mais puxadinho, assim, igual o do João. Isso faz com que vocês fiquem bem parecidos, eu acho. Ele é mais bonito que eu? É. É, né? Então nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer o Bem na Hora lá na prefeitura de Pereira Barreto, tá? Ô, João, caravana do Bem na Hora tá chegando aí em Pereira. É, pra lá que você vai. Junto com a Nalanda. Leva... Ele tá com ciúme, João. Sobrou... Você é lindo também. Tá bom, então tá bom. Ó, mas o que você falou faz sentido. Eu não tenho como negar, né? Até porque tem muita gente que pergunta se eu sou mestiço. Parece, eu também achava que você era sempre. Mestiço. Sempre. Sempre quem me encontra pela primeira vez fala, oi, Flávio, tudo bem? Você é mestiço? Não, não sou mestiço, nem descendente de japonês, por mais que pareça, né? E ao João Paulo, nosso querido aí colega de Pereira Barreto, que trabalha aí na prefeitura, eu só lamento, né? Porque você poderia ter tido sorte de parecer o Leonardo DiCaprio. Ai, verdade, coitado, né? Igual a Nalanda, podia aparecer. Da Landa podia aparecer tanta gente, parece que demorou. É. João Paulo podia aparecer tanta coisa, parece comigo. Então, é coisa de Deus isso aí. Um super abraço pro João Paulo que entrou na brincadeira. Obrigado, João Paulo. O Rafa, foi o Rafa que mandou a foto. Gente, o Rafa, assim, ele é... Ele foi fenomenal. Ali. Ele foi. Ele teve uma percepção muito boa. Rafa, muito obrigada. E a hora que eu entrei em contato com o João Paulo, realmente ele falou, ah, mas eu sou tímido. Eu falei, não tem problema não, vamos lá.